elemento. A esse elemento eu vou reduzir aqui o tamanho dele e vou rotacionar esse elemento. Aqui no caso eu vou até separar, vou aplicar um detach para ficar mais fácil de ver isso. Apliquei um detach. Vamos centralizar o eixo pivô. Vamos lá em hierarquia, effects pivot only, center to objects. E agora eu vou rotacionar esse objeto. Vocês se lembram que nós rotacionamos 50 graus? Então eu vou rotacionar aqui mais 40 para completar 90. Vamos aumentar aqui o tamanho dele através da seleção de vertex. Vamos lá na vista front para poder ver melhor. E agora eu vou rotacionar 90 graus. Então vamos colocar aqui 90 não, vai dar 145 mais ou menos. 135. Aqui é só posicionar ele agora. Vejam que o ângulo não está correto. Então vamos rotacionar mais um pouquinho. Agora sim. Vou deixar ele nesse ponto aqui mais ou menos. Vou fazer um novo connect nele para poder ajustar a altura. E agora eu vou excluir essa parte de dentro. Ok. Nesse regulador eu quero juntar ele a essa base. Para a gente poder juntar através da topologia, primeiro eu vou puxar essa primeira parte, vamos deixar aqui. Vamos excluir a base aqui através de um ground. Veja que nós excluímos através do nosso ground. Selecionamos aqui nessa borda e damos um cap. Aplicamos um extrude só para poder intercalar aqui essa malha. E agora eu vou vir aqui recortando. Então vamos pegar aqui o botão cut, botão de recorte, e eu vou recortar aqui em volta. Então vamos fazer aqui um recorte. Não precisa ser perfeito, tá? É só um recorte mesmo para poder ligar os dois objetos. Até aqui está bom. Não precisa passar dessa parte aqui, na verdade. Inclusive eu vou excluir essa linha aqui através de um botão remove. Vou fazer o mesmo recorte aqui embaixo com a ferramenta cut. Então vamos recortar aqui em volta do modelo. Posso parar por aqui mais ou menos. Agora vamos excluir essa base aqui que eu havia criado para vocês através de uma extrusão. Juntamos os dois objetos através do botão etch. Simplesmente aqui juntamos. E agora vamos unir essas duas bordas. Então eu tenho que selecionar aqui essa borda do meu modelo. Vou selecionar inclusive a metade somente para depois aplicar uma simetria. E vou selecionar essa outra borda também. Então selecionamos aqui através da seleção de Edge e vamos fazer aqui um Bride para poder unir os dois objetos. Então vamos ver aqui com o Bride se vai funcionar. Aqui o Bride funcionou perfeitamente, só que está um pouco fora aqui, temos uma Edge a mais. Vamos ver aqui como que dá para ficar melhor. Vou tirar a seleção do topo e vamos fazer aqui manualmente. Então vou fazer aqui um bride, um novo bride. E é justamente aqui que vai faltar uma edge. Enfim, eu vou fazer aqui, vou fechar essa parte e vou fazer aqui um cut nessas edges para deixar totalmente quad o nosso modelo. Então aqui, como vocês podem ver, já ficou um quadrado. Não dá para ver exatamente agora, mas quando eu arrasto, nós temos aqui um quadradinho, certo? E eu posso fazer aqui um cap, simplesmente para fechar essa borda. Vamos excluir esse pontinho de vertex aqui que está sobrando, fica um pontinho aqui na lateral. Vamos clicar no botão Remove. E agora, com a ferramenta Cut mais uma vez, botão Cut aqui do lado, vamos recortar o nosso modelo. Então, vamos recortar aqui até a lateral. Perfeito. Aplicamos o modificador Symmetry. O modificador Symmetry vocês já conhecem muito bem, é um modificador que gera a simetria. Então, dos dois lados agora vai ficar igual. Aqui nós temos a simetria da direita para a esquerda. Perfeito. Posso dar um detach nessa parte aqui que vocês estão vendo. Então, vou dar um detach aqui nesse regulador. Primeiro, eu vou converter como Edit Poly. Seleciono esse regulador por completo através de um ground. Vou deixar o ground aqui mais ou menos.
Agora eu vou dar um detach. Ok. E vou unir essa parte aqui, esse pequeno bastãozinho, a essa base, tá? Vocês vão entender exatamente por que que nós estamos fazendo isso. Então primeiro eu vou vir aqui em detach, juntei os dois. E agora nós vamos ver aqui como que vai ficar a rotação desse objeto. Para a gente poder rotacionar ele, eu tenho uma certa dificuldade. Mesmo que eu coloque aqui como local normal, eu tenho como rotacionar somente levando em consideração aqui no topo. Mas eu quero rotacionar o meu objeto levando em consideração o centro dessa peça. Então, para a gente poder fazer isso, primeiro aqui eu vou criar um ring da nossa edge, um connect. Esse connect eu vou deixar aqui bem no centro da peça, no do bastão. Vou deixar aqui nesse connect. Vamos selecionar todo esse objeto agora. Vou dar um detach como clone. Então fiz aqui uma peça clone. Para vocês verem, vou até arrastar aqui. Vou selecionar a outra peça. Vou dar um hide selection para poder selecionar com mais facilidade. E agora eu vou centralizar o ponto pivô aqui através da opção Effect Pivot Only Center to Objects. E agora quando eu rotacionar, ela vai rotacionar certinho aqui no seu eixo. Uma vez feito isso, vamos visualizar agora todo o nosso modelo. Juntamos através do botão Detach. Inclusive, vocês vão ver aqui que eu tenho duas peças, tá? Vamos lá no botão Detach, juntamos e excluímos essa face aqui interna. Então podemos excluir e agora o nosso acionador ele vai girar aqui em torno do eixo certinho. Para finalizar, vamos juntar aqui os dois objetos. Vou juntar através do alinhamento, que é a nossa ferramenta que está aqui acima. Eu vou alinhar XYZ, pivô com pivô. E agora eu faço o alinhamento manual. Coloco aqui acima, para a gente poder fazer a união dessas duas peças aqui. Vou colocar mais ou menos nesse ponto. Aqui eu tenho que arrastar um pouquinho. E uma observação importante: vocês se recordam que lá no início nós criamos essa primeira peça aqui com 16 segmentos. Então, se eu seleciono essa borda, vocês vão ver aqui que nós temos 16 edges. Para conectar esses dois objetos, eu tenho que criar 16 edges aqui no topo também. Então, pego essa peça, coloco aqui 16 edges e agora sim posicionamos melhor em relação à altura também. Juntamos as duas peças através do detach e depois selecionamos as bordas e damos um Bride. Aqui embaixo não há borda, eu tenho que excluir essas faces primeiro. Agora sim, seleciono a borda e executo um bride para poder unir as duas partes. Aqui vocês vão ver que a torneira já está praticamente pronta, falta alguns detalhes pequenos. Um dos detalhes que falta aqui é fazer esse bico da torneira, essa parte de cima. Aqui então eu já vou fazer esse bico aqui mais rapidinho, só para vocês verem. Para isso, eu vou selecionar os polígonos. Aplicamos um Extrude como local normal e reduzimos aqui a espessura do nosso Extrude. Aqui eu posso reduzir essa, remover essa Edge também. E para finalizar agora, falta só ajustar alguns detalhes no nosso modelo. Então o primeiro detalhe aqui que eu vou ajustar é o tamanho dessa peça. Vou deixar um pouquinho menor. Vou colocar aqui como local também. Aqui já deixa um ajuste melhor. Agora, se eu aplicar o Turbo Smooth nessa peça, ela vai deformar. Como nós já sabemos bem, Turbo Smooth ele suaviza os cantos das peças. Então, eu tenho que voltar nessa peça aqui e adicionar a ela alguns segmentos. Então, vamos colocar aqui Ring, Connect, dois segmentos e valor Pinch, deixando os segmentos aqui bem próximo da borda. Mesmo procedimento aqui abaixo, temos um Ring, um Connect, dois segmentos. Aqui em cima, mesmo procedimento, damos um ring, um connect, com dois segmentos. Vou tirar essa seleção aqui e vou ajustar. Aqui acima, no bico da torneira também, fazemos um ring e um connect. E no final aqui eu vou fazer um connect com um segmento somente. Vou deixar mais próximo aqui do bico. E aqui a nossa torneira, como vocês podem ver, já está pronta. Esses detalhes aqui do canto, vocês vão ver que está um pouco suave. Vocês podem fazer aqui alguma coisa a mais. Então, para mostrar para vocês, eu vou fazer aqui um ring, um connect. Esse connect eu vou deixar mais próximo da torneira.
Vou aplicar aqui um novo ring, selecionar os polígonos, aplicamos um extrude, vou colocar aqui um extrude comum mesmo, vou jogar aqui para dentro, e aqui eu vou reforçar essas bordas internas. Vamos fazer aqui um ring, connect, com dois segmentos. Isso aqui vai dar um detalhe a mais na torneira. Então vocês vão ver aí que agora ela fica com esse efeito, como se fosse uma junta aqui de giro. Aqui na parte externa eu posso fazer mais detalhes também. Então vamos voltar aqui nessa parte da torneira. Vamos fazer mais detalhamento. Vamos fazer aqui um ring, Control Polygon. Aqui eu tenho que fazer uma seleção a mais. Agora sim, fazemos um extrude como local normal. Vai dar um detalhe a mais aí na torneira. Fazemos agora um connect também duplo. Vamos colocar dois segmentos, o valor pinch aqui bem próximo das bordas. E o mesmo procedimento aqui abaixo. Fizemos um novo connect e nas laterais para poder finalizar aqui o nosso efeito. Um ring, um connect e ok. Aqui no nosso regulador, ele está um pouquinho fora, inclusive aqui o bastão. Vou deixar ele mais interno aqui no regulador. Fazemos aqui um ring e um connect também para reforçar esse canto aqui. Perfeito. Internamente, mesmo procedimento. Fazemos um ring, um connect. E temos aqui a nossa torneira pronta. Agora eu só vou fazer um giro aqui pequeno, só para dar um efeito melhor na torneira. E vou adicionar aqui através do ETET. Vamos juntar os dois modelos. E acionamos o Turbo Smooth e temos a torneira. Como vocês podem ver, a torneira nós juntamos ela através da base, quando nós criamos lá na frente aquele cilindro. Então, primeiro eu vou vir aqui excluir essa base desse cilindro, não preciso dela. E agora eu vou utilizar a ferramenta de alinhamento aqui, Select and Place, para poder alinhar essa torneira lá na nossa cuba. Então vamos alinhar aqui em cima, reduzimos o escalonamento e rotacionamos aqui 90 graus. Rotacionamos 90 graus, posicionamos melhor e temos aqui já a torneira e a cuba. Para finalizar, falta só a bancada. A bancada é bem simples, eu posso fazer aqui somente um box comum do tipo que vocês já conhecem bem. Nesse box, vou converter esse box como de table poly. Removo parte dele, por exemplo, se eu quero a parede nesse canto, eu posso remover essa parte do box aqui, já que a parede ficará nesse canto. Fazemos aqui um ring e um connect. E esse connect eu vou deixar próximo aqui à borda, para dar um efeito de pedra, de porcelanato, por exemplo. Fazemos um novo ring. Deixamos próximo à borda novamente. Aqui eu vou deixar um pouquinho mais próximo para ficar bem quadradinho. Selecionamos essa borda da lateral e aplicamos um extrude. Então aqui eu vou colocar um extrude razoável e descemos aqui a nossa bancada juntamente com as torneiras. Aqui eu vou colocar como view, estava como local. Vamos colocar aqui como view, fica melhor. E posicionamos aqui a nossa cuba sobre a bancada. E aqui vocês já vão ver que o efeito final é esse. Já temos aqui um bom modelo. Agora, para complementar essa cena, nós podemos criar aqui paredes, podemos criar um espelho, podemos criar peças de decoração, como acontece nessa imagem. Nós temos aqui uma saboneteira, aquele aplicador de sabonete. Temos aqui um vasinho de planta no cantinho. Enfim, eu vou deixar a criatividade de vocês fluírem bastante aí, tá? Usem a criatividade para poder complementar essa cena. Mas no mais, nós podemos parar por aqui que já temos um modelo bem interessante aqui para a gente poder depois trabalhar com renderizações. Pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula, tá? Uma videoaula falando sobre a modelagem dessa cuba juntamente com a bancada de apoio. Compartilhem bastante com seus amigos. E comentem aí no YouTube o que vocês acharam aí, usem o campo comentários para isso. E em breve nós vamos fazer mais partes dessa modelagem aqui. Nós podemos fazer os materiais, a texturização, a renderização, mas depende de vocês. Como eu falei lá no início, vamos compartilhar, vamos ajudar o canal a crescer.
No mais, eu deixo um grande abraço a todos e até a próxima videoaula aqui no site GFX Total.